Mendes. 6 decades of development and tradition. A story that begins in 1956 with the spirit of entrepreneurship of its founders. From the first bandsaw manufacturer to the most modern blueprints of today, Mendes has evolved. It has gained space in Brazil and in several countries throughout the world. Somos um time que trabalha com paixão e energia naquilo que fazemos. A busca constante por tecnologia, qualidade e excelência são características do nosso DNA. Projetamos e fabricamos soluções robustas, onde o diferencial é a maneira com que atendemos nossos clientes para satisfazer seus objetivos. A company that managed to reinvent itself, bringing technology to its products and valuing its people, the ones who make it all possible. We are proud to say that when it comes to the quality and technology of sawmill solutions, we are the leaders in Latin America. Temos o orgulho de ser o único fabricante de máquinas na América Latina capaz de desenvolver e entregar soluções completas com alto valor agregado aos nossos clientes. Procuramos sempre o que tem de mais moderno, de instrumentação, de máquinas, desenvolvimento dos nossos colaboradores, não só tecnicamente, como comportamentalmente. In an area of 15,000 square meters, bold projects are drawn to attend the needs of each of our clients. Around here, flexibility and the challenge of amazing our customers are part of our everyday life. A Mendes cresceu, e com ela cresceu o nosso compromisso em desenvolver as pessoas que aqui trabalham. Elas são as peças-chave de todo o processo produtivo. Por isso, ações de treinamentos e desenvolvimento são constantes em nossa empresa. Because respect starts in caring for the quality of life and the health of our employees, so that everyone can feel a part of this great mission. O projeto Plantar nos possibilita criar a oportunidade de desenvolvimento e iniciação profissional a jovens em vulnerabilidade social. Com o apoio de gestores, educadores, comunidades e outras entidades, visamos o desenvolvimento do município, da cultura e educação. Acreditar no ser humano e na sua capacidade de transformar. Trabalhar com humildade, respeito e alegria faz parte dos nossos valores. O meu avô trabalhou na empresa, depois disso o meu tio, aí na sequência veio o meu pai, anos depois o meu irmão mais velho e o último da família a entrar na empresa fui eu, e estou aí já há 12 anos. Tem muitas possibilidades de crescimento aqui na empresa, eu acredito que só depende de cada pessoa.
Somos uma empresa familiar e trabalhamos de forma profissional. Nossa missão é fortalecer, através dos nossos valores e princípios, a capacidade de prosperar de forma sustentável, dando oportunidade de crescimento aos nossos colaboradores. Essa longa história de 62 anos construída na nossa empresa, ela tem os fundamentos da humildade, os fundamentos da honestidade, da perseverança com muito trabalho e também na confiança depositada sempre pelos nossos clientes e pelos nossos colaboradores. Mendes. Build